Esta é a garrafa e o barco que me proponho colocar lá dentro. Para melhor compreensão, junto desenhos com os tamanhos de todas as peças e os materiais que vou utilizar. Começo por arranjar 3 tábuas de pinho de caixotes de frutas. Junto as 3 tábuas e desenho o convés. Faço 2 furos e coloco pregos para que as peças fiquem sempre alinhadas. Depois de cortadas e lixadas, verifico se passam pelo gargalo da garrafa. Na primeira peça, faço 2 caixas para levarem os suportes da escada de corda. Na segunda peça, faço 2 meias luas e corto para fazer o encaixe dos mastros. Na terceira peça, que futuramente será pintada de preto, faço 2 furos para ligar as 2 metades. Para a ligação das 2 metades, faço uma peça central com os recortes dos mastros. Esta peça leva 2 furos na parte inferior, onde aplico 2 cavilhas de madeira, palitos. Junto as 2 metades e faço o leme, para assim disfarçar a união das 2 metades. Por último, fazemos enfolhado de madeira o convés, que também servirá para disfarçar a união das 2 metades. Ainda fazemos o mastro de proa com 3 olhais. Também colocamos um olhal aqui nesta posição e outro olhal no leme. Fazemos ainda, depois de pintado, umas riscas em amarelo e azul, que são recortadas em fita cola com 1 mm de espessura. Com estes trabalhos finalizamos o casco e assim o barco fica pronto. Estes são os olhais que eu vou colocar nos mastros e no suporte das velas. Dou como exemplo este. No primeiro, coloco o olhal e depois dobro a ponta. No segundo, coloco o olhal e corto o material sobrante. No terceiro, faço como o primeiro. Coloco o olhal e dobro a ponta. As medidas dos furos estão colocadas nos desenhos. Quanto ao suporte das velas, é feito da mesma forma. Faço o furo e depois coloco o olhal e dobro a ponta. Para que ele não saia, coloco um pouco de cola. Agora vamos falar das velas. As velas são feitas de pano cru e para isso fazemos moldes em cartolina conforme desenho. Cosemos os suportes às velas. Depois de estarem todos cozidos, colocamos como apresento. Coloco esta palha nos fios das velas da proa para que não fiquem embaraçados quando entram na garrafa. Para fazermos a escada de corda, já tínhamos cortado e pintado e feito os respectivos furos nos suportes, que são colocados nestas zonas. Com uma agulha e linha fazemos a passagem pelo suporte e pelo mastro.
Depois de concluir essa tarefa, cortamos uma cartolina onde colamos um papel quadriculado que nos vai servir de guia para que nós possamos fazer a nossa escada de corda. Como está, com cola branca, fazemos aqui as zonas guiando-nos pelo quadriculado. Com uma pinça e com pequenos bocadinhos de corda, fazemos a nossa escada. Depois é só, com uma tesoura, cortar a parte excedente que não nos interessa. Vou explicar como se faz a cabine. A cabine é simples. Temos que ter atenção que ela terá que passar pelo gargalo da garrafa. É feita com um tejadilho e com um retângulo em madeira, onde leva duas vigias, as janelas, deste lado uma vigia e uma porta. Isto é conseguido com uma fita cola preta e as vigias são feitas com furador. É simples. A garrafa deve ser lavada com detergente e estar bem seca. Começamos por fazer o molde em cartolina do fundo do barco. É colocado cá fora para servir de guia à massa. O fundo do barco deve ser lixado para que a massa adira ao casco. Fazemos ainda 2 riscos no convés para verificarmos quando a colagem se ele está na posição correta. Verificamos ainda se os olhais estão abertos para ser mais fácil passar o fio. Colocamos a primeira metade dentro do barco. E agora vamos colocar cola na segunda metade para unirmos as duas peças. Vamos colocar a segunda metade dentro do barco. Como vêem, já estão unidas e coladas as duas partes. Depois de unidas com cola as duas metades, de seguida vamos colocar o convés. Pronto, está colocado o convés. Agora é esperar que a cola seque. Com este arame, coloco a massa aos poucos. De seguida, espalho e calco a massa. De forma a preencher o molde. Solto o barco e posiciono de forma a ficar alinhado
e nivelado com o gargalo da garrafa. Só depois faço pressão para que fique colado. Ao fim de 2 horas, deve colocar a garrafa em pé para que seque. Deve levar alguns dias até que a massa fique completamente seca. Só depois é que se pode colocar as velas. Antes de colocar as velas, confirme se a altura dos mastros está correta. Vou mostrar como se coloca as velas dentro da garrafa. Dobro a vela, coloco a ponta do mastro grande de seguida, dobro a vela do meio, coloco a ponta do mastro da proa, dobro o suporte da vela da proa. Pronto, está feito. Depois das velas entrarem dentro da garrafa, coloco-as nesta posição com uma pinça e agora vou mostrar cá fora como tudo se processa. Os mastros entram inclinados nos furos do convés. Prendo de seguida o fio no olhal do leme e faço o nó que levo até ao lugar onde pretendo. Só depois dou um pingo de cola e corto o material sobrante. Colocamos os suportes da escada de corda. Retiramos a palha. Atamos as velas da proa fazendo da mesma forma que na ré. Cortamos o fio sobrante. Vou colocar a última vela. Coloco o fio no olhal, levo o nó até onde pretendo, dou um pingo de cola e corto o fio. Repito a operação com este último fio. Colocando a cola e cortando. Pronto, estão feitos. Depois de termos concluído as velas, só nos falta colocar a cabine. Para isso, colocamos um pouco de cola no convés e com a pinça colocamos a cabine no respectivo local. A base é feita de madeira e para isso basta seguir os desenhos que têm as medidas e no final pintar de castanho, conforme se apresenta. Apresento a garrafa concluída com a rolha assinada. Deixo imagens do último trabalho, o navio Escola Sagres.